Bem, pessoal, nesse vídeo aqui eu vou falar para vocês sobre alguns probleminhas, né, que algumas pessoas estão perguntando, porque estão dizendo o seguinte, que a CP Twist, no caso, está fazendo um som diferente do motor, tipo aquele barulhinho assim, tec, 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 um negócio assim parecido, né? Então, veja só, se isso estiver acontecendo, não vai pensar que é uma coisa grave na sua moto não, né? Veja só, quando isso acontece, é sinal que as válvulas estão batendo, né? E as válvulas, no caso que eu estou falando aqui, é de admissão e escape, que fica localizada ali no cabeçote da moto, não? Então, a verdade é que uma folga, no caso, isso é normal, né? Por que ela é normal? Porque veja só, quando você liga a moto, né, o motor aumenta a temperatura. Então, se aumenta a temperatura, como aquelas peças são feitas de metal, elas começam a dilatar, né? Por quê? Porque o calor ele é produzido, né, devido à queima do combustível. O problema é o seguinte, é que ocorre quando essas válvulas elas acabam ficando uma folga maior do que o normal. Mas não fique preocupado muito com isso aí não, né? Porque a única coisa que vai acontecer é que vai ficar um ruído forte, desagradável no caso na moto, né? Mas você pode levar aí na concessionária, né, mais próxima daí de onde vocês moram, né? E manda fazer uma regulagem, né? Que deve ser realizada com o pistão, né, da moto aí. Então, o que acontece? Então, muita gente, às vezes, quando acontece isso, né, fica já aquele negócio assim pensando, né? Será que aconteceu alguma coisa com minha moto e tal? E pela aí vai, né? Então, é bastante você, quando estiver rodando sua moto, né, verificar se acontece isso daí na moto de vocês. Por quê? Porque, veja só, é, às vezes acontece esse barulhinho, a pessoa já faz aquele alarme todinho, né? E aí já acha que é um problema grave e lá vai para a concessionária. E aí às vezes é só uma besteirinha dessa, né? Eu falo assim para a pessoa não ficar dizendo que a moto está com problema, até porque você pode pegar a sua CB Twist na loja novinha e por um motivo ou outro na hora da montagem não foi olhado direitinho, então a válvula ficou um pouco folgada. Como aí no manual da moto, né, ela marca o seguinte, que a folga das válvulas com motor frio, na admissão tem que ficar mais ou menos 0,10 milímetros e do escapamento 0,15. Então se ela tiver folgada mais do que isso, ela vai ficar fazendo esse barulhinho aí, tec, tec, tec no motor, né? Então, de algumas motos, mas isso aí não é motivo, né, da pessoa estar preocupada. Então, eu estou fazendo esse vídeo aqui porque, às vezes, eu vejo aqui no canal, alguém fica me perguntando, né, sempre assim, se a minha moto está fazendo esse barulho aí, tec, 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 assim, na moto, né? A minha não fez, mas graças a Deus, porque já veio toda reguladazinha, né? Mas pode acontecer que em alguma moto de vocês, né, na hora que vocês foram pegar, não estava regulado direito, então às vezes ficou uma folga, né, nas válvulas. Então o que é que você tem que fazer? Se você perceber que está tendo esse barulhinho na sua moto, né, é só você levar lá na concessionária, né, e manda ele olhar se não está tendo folga nas válvulas, né. Então, essa questão desse vídeo que eu estou fazendo aí é meramente informativo, que devido a muitas perguntas que as pessoas fazem, então eu estou fazendo ele para tirar essa dúvida. Claro que pode até ser outra coisa, mas geralmente, né, segundo um mecânico que passou para mim, que geralmente isso aí é em conta, às vezes, de uma folga que tem aí nas válvulas da moto. Então, claro que não vai ser uma coisa grave, porque muita gente já quer botar defeito achando que é o cabeçote da moto. Então, se sua moto é novinha e você vê esse barulhinho e você vê que ele está aumentando, é só você levar lá na concessionária e mandar ver se as válvulas elas não estão folgadas, né? Então,
sempre é bom, né? Nunca primeiro você está falando mal da moto. Então sempre você levar na concessionária para ele verificar se não está tendo folga aí nas válvulas. Então quem estiver entrando no canal aí pela primeira vez, né? Não se esqueça de se inscrever e dar aquele gostei, pessoal, aí. E faça seus comentários aí embaixo, né? E ative o sininho para receber novas notificações e compartilhe os vídeos com outras pessoas, pessoal.